Serviço e depois as recepções dos mesmos. Cá está. Cá está. Falta um ponto para os telespectadores. Falta um ponto para sermos campeões da Europa. Falta um ponto. Pede-se um ponto aqui no pavilhão. Um ponto e somos campeões da Europa. Mas está Timo Boll a servir. E somos campeões da Europa! Portugal!